Jesus é a figura mais importante que existe, que ele é o único que viu Deus e veio para a terra enviado por Deus. E através de Jesus nós conhecemos o caráter, a natureza e a pessoa que Deus é. Então, somente compreendendo Jesus, nós conseguimos compreender Deus, compreender, conhecer e ter a vida eterna, porque ele é o único caminho para a gente chegar a Deus, sem religião, sem placa de igreja, sem nada, só amor, porque Deus é amor e Jesus é o amor que pisou na terra. Abra os olhos na parte do grito e ver se você ficou com cara de vítima ou assassino. Meus amigos reclamam que eles gravam vídeos que nem eu, mas todos flopam e eles têm preguiça de editar. Mas a solução é bem simples. Não grave vídeo! Da Bíblia, desculpa ser extensivo aqui, que quando Deus, Jesus, estava na peregrinação, ele ganhou alguns presentes. Dentre elas, ele ganhou a metade da cidade. Abraão deu a metade de uma cidade para ele. E todo mundo querendo agradar ele, porque ele conseguia fazer os milagres. E um mendigo partiu um pedaço de pão que ele tinha e deu para Jesus, que era a única coisa que ele tinha. Aí perguntaram para Jesus qual foi o maior presente que ele tinha ganhado. Ele falou que o mais importante. Ele falou que foi um pedaço de pão. Aí todo mundo indagou Jesus. Mas como? Você ganhou a metade da cidade de Abraão? Como um pedaço de pão é mais valioso? A cidade de Abraão é mais uma cidade para ele. O pedaço de pão era a única coisa que o mendigo tinha e ele partiu comigo. Então, eu acho que isso é muito importante, o ser humano carregar isso com ele. A importância que a pessoa te dá quando você não é importante. Isso é muito valioso. Boa, venho. Firmeza? Olá, aqui. Tudo bom, Davi, né? Isso mesmo, pai. Certo, Davi, vamos começar a nossa entrevista aqui? Começa. Então, quais são os seus objetivos aqui na nossa empresa, hein? O objetivo é sacar do malote, pagar minhas contas, comprar uma moto, tomar uns copão, fim de semana com os parceiros, tá ligado? Não, mas você não pensa em evoluir aqui na empresa? E evoluir isso aqui é uma lanchonete, vou evoluir do quê? De fazer cheeseburger pra fazer x-bacon? Não, de repente atuar na área administrativa, na gerência. Ih, tá chapando, eu vou falar português, não tem essas paradas não, cara, isso é louco. Tá, vamos partir pra próxima pergunta aqui. Como que você chegou, né, até a gente? Então, hoje eu vim de Uber porque eu tava atrasado, tá ligado? Mas normalmente eu venho de busão. Mas daqui um tempo, fião, vai ser logo como? Entendeu, véi? Mas e aí, tô contratado ou não no bagulho? Qual que é a fita? Tá, né? Tá. Ó, tá aqui, ó. Você. Vai. Vamos pra igreja comigo. Ah, mas eu nesse evangélico, não vou entender nada. Não, eu te explico tudo que o pastor falar, eu vou traduzindo pra você. Vamos lá, você vai gostar. Tô até com uma camisa no carro pra me trocar já. Então vamos me trocar, vai. Vai lá, rapidão, vai lá. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Ele falou? Foi tipo, e aí, firmeza? Mas o povo responde amém? É, estão respondendo firmeza, tipo, Pai Senhor, amém, amém, firmeza, firmeza. Entendi. Vamos começar agora o nosso culto de celebração. E agora? Vai estar abrindo o trem, tá começando o bagulho, a cerimônia. Então pega a visão e não deixa o inimigo roubar a tua bênção nessa noite. Fala aí, mano, vai falando. Fica focado nas coisas que vai acontecer, senão o diabo pode te atacar. Meu Deus, o diabo tá aqui? Calma, abaixo, calma. Não, mas se você não prestar atenção, o diabo pode roubar as coisas boas que você vai receber de Deus aqui hoje. Firmeza. Quer dizer, amém. Tem varão aqui do templo. Tem uns truta, uns humanos aqui da igreja. Que são os jumentos de Balaão. O que é um jumento de Balaão? Tipo uns arrombados. Pastor falou isso? Não essa palavra. Ele usou o jumento de Balaão. Que bonito. Desperta, chega de vídeos isolados, trechos de pregações fora do contexto. Você tem que se alimentar da palavra. Se alimentar da palavra? A gente tem que comer da palavra? Não, estudar a Bíblia, ler a Bíblia. Entendeu? Não é comer, é ler. Porque a palavra diz a vontade do Senhor.
Que a Bíblia fala que Deus quer, que foi Ele mesmo que fez. Massa. Então que todos estejam intercedendo, torcendo para dar certo, para que o Senhor encha com fogo a sua noiva. Ué, ele quer botar fogo na noiva de quem? Calma, mano. É tipo, é botar fogo, ele quer avivar, dar um gás, dar um grau na noiva. A igreja é a noiva de Jesus, a igreja. A igreja é a mina de Jesus, entendeu? Ele quer avivar. Ah, firmeza. Amém. Amém, amém. Firmeza. E nesta noite, creio que muitos serão batizados com línguas estranhas. Como assim? Vai mudar minha língua? Vai ficar estranha? Presa? Tipo, Bolsonaro? Bolsonaro não, meu filho, não viaja, para de ser louco. É tipo língua do céu, língua dos anjos. Como assim? É tipo umas gírias espirituais, sabe? Gíria do céu, é umas palavras diferentes. Igual a gente fala na vida umas coisas que só nós entende. Tipo isso. E nesse momento, seria o momento do dízimo e das ofertas. Levar dinheiro. Você tá esperando o quê? Não sei não. De repente algum milagre. Esse vídeo é só para as pessoas que achavam que ou era só mais um rostinho bonito na internet. Sim. Eu tenho talento. Deus me capacitou, sim, e com esse talento eu faço a alegria de muitas crianças que me seguem aqui. E quem gosta de mim de verdade mesmo vão deixar um like e mandar emoji de coração. Galera, esse vídeo é só para as pessoas que gostam de beijar todo mundo na balada, tá ligado? Beija geral, geral, ó lá, vai beijando, ó o que acontece com a sua boca. Olha só o que acontece com a sua boca. Mano, você vai ter sapinho na boca, pessoal, é óbvio, ó lá. Aí vai ter que ir lá dar uma mulher esteticista e ela vai ter que espremer os pus que tem na sua boca. Você acha bonito isso? Mano, eu... Como sou uma pessoa de Deus,
Eu sou uma pessoa de Deus, eu acho repugnante quem fica pegando todo mundo da balada. Mano, pelo amor de Deus, mano, não faça isso com a sua boca. Você não achou a sua boca no lixo. Você não tem boca de fossa, sabe boca de fossa? Mano, que tipo assim, só tem coisa ruim da fossa, né? Mano, você não tem boca de fossa. Não fica beijando todo mundo da balada, senão você vai ficar com essa boca tudo cheia de bereba, pessoal. Vocês querem uma boca cheia de bereba? Olha, se você não quer uma boca de bereba, deixa o like no vídeo e manda emoji de boca. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor, que só quem tem, quem já conhece a Jesus. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor, que só quem tem, quem já conhece a Jesus. Oi, me segue que eu te cego. Ah, por que não, né? Vou seguir. Meu Deus! Meu Deus! Ai! Another banger, baby, calm down, calm down. Girl, this your body, put in my half, oh, lockdown, oh, lockdown, oh, lockdown. Girl, you sweet like Fanta, oh, Fanta, oh. If I tell you, see, I love you, no, there for me, yanga, oh, yanga. No, tell me, no, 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 oh, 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 oh. Nena, calma, calma. Todo tu ser siempre conforta toda mi alma, mi alma, mi alma. Dulce como la Fanta, Fanta. Si te pido que me digas te amo, no seas orgullosa, orgullosa. No me digas que no, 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 oh, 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 oh. Bébé, calme-toi, calme-toi. C'est ton cœur qui a verrouillé mon cœur et je ne pense qu'à ça, je ne pense qu'à ça, je ne pense qu'à ça. Je veux te garder près de moi, près de moi. J'aimerais tant te dire je t'aime mais je n'ose pas, n'ose pas. Ne me dis pas non, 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 oh, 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 oh. Bébé, dis-moi ces mots, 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 mots. Gosto de samba, gosto de samba, samba, samba. Você pode vir com rock, mas eu gosto de samba, samba, samba. Eu gosto de samba, samba, samba. Você vem com seu rock, mas eu gosto de samba, samba. Não, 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 não. Vem com não, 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 não. Ah, mano, cadê, velho? Eu tô cadê? Aqui. Onde? Aqui embaixo, onde? Seu tonto. Onde que você tá? Olha pra baixo, onde? Mané. Ah, meu Deus! Achei um seguidor! Obrigado por ter me seguido, obrigado por ter deixado like e obrigado por ter comentado o coração. Eu te amo! Ready?
Ops. Uma minhoquinha faz ginastiquinha, duas minhoquinhas faz ginastiquinha. Yeah! Este mundo, já que nunca deixaram o seu coração mandar, eu lhe ensino a ver todo encanto e beleza que há na natureza, num tapete a voar, um mundo ideal. É um privilégio ver daqui, ninguém pra nos dizer o que fazer, até parece um sonho. Um mundo ideal, um mundo que eu nunca vi, e agora eu posso ver e lhe dizer que estou num mundo novo com você. Eu não nunca senti tanta emoção. Pois então aproveite. Mas como é bom voar, viver no ar. Eu nunca mais vou desejar. Um mundo ideal, com tão linda surpresa, com novos rumos pra seguir. Aqui é bom viver, só tem prazer. Com você não saio mais daqui.